Adriana, o que eu coloco no objetivo do meu currículo? Me ajuda! É claro que eu vou ajudar. Hoje estreia nova série no canal, Dúvidas sobre Currículo. E adivinha qual vai ser o primeiro tema? Exatamente, tudo sobre objetivo no currículo. Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou a Adriana Cubas, vocês estão no meu canal, sejam muito bem-vindos, muito bem-vindas, e hoje eu tô muito feliz, gente, sabe por quê? Porque hoje vamos estrear uma série no canal Dúvidas sobre Currículo. Exatamente, eu vejo que vocês ainda têm muitas dúvidas. Eu leio todos os comentários, apesar de vocês acharem que não, leio cada um, e eu estou fazendo uma curadoria das principais dúvidas sobre cada tópico do currículo. O objetivo dessa série é destrinchar o currículo, tirar todas as dúvidas de forma minuciosa. E quando eu falo isso, eu não estou exagerando, não. Eu vou fazer um vídeo para cada um desses tópicos. Yay! Se inscreva no canal para você não perder nenhum vídeo dessa série. Ative o sininho e, se acaso o YouTube não avisar você, mesmo você ativando o sininho, me segue lá no Instagram, que lá é ponta firme. Então, eu separei cinco perguntas que eu vejo frequentemente nos comentários e vou responder todas sem filtro agora. Primeira pergunta: o que colocar no objetivo do currículo em caso de primeiro emprego? Ao contrário do que muitos pensam, não é apropriado colocar no objetivo primeiro emprego. Por quê? O objetivo dentro de um currículo é como se fosse uma bússola, como se fosse um GPS. Nós temos que dar exatamente a localização para que a gente possa atingir as vagas e oportunidades que desejamos. Então, se você coloca primeiro emprego, fica muito vago. O ideal aqui é você colocar a área que você deseja atuar. Se o seu interesse é ser um jovem aprendiz, então no objetivo você coloca jovem aprendiz, porque daí você vai ser direcionado para o processo seletivo de jovens aprendizes, ok? Vamos à próxima. Tenho interesse ou experiência em mais de uma área de atuação. Devo colocar todas as áreas no objetivo? Eu sei que é meio polêmico, tem pessoas que ficam chateadas comigo. Gente, não fica chateada comigo, não, é só amorzinho aqui. Eu vou provar para vocês que não é uma boa ideia. Como eu disse, currículo é um GPS, certo? Então, quando você coloca mais de um destino, ou seja, mais de um objetivo no currículo, qual a impressão que passa? Que você não sabe o que você quer. Passa a impressão que você não tem foco. Não há mal algum você ter experiência em mais de uma área de atuação, mas temos que ser estratégicos. Então, você colocar todas as áreas no objetivo não é uma boa estratégia. O que você pode fazer é ter um currículo para cada objetivo. Se você tem experiência em marketing, logística e administração, você vai ter um currículo para cada uma dessas áreas. Ou então você pode mudar o objetivo. Vamos supor que surgiu uma vaga super bacana na área de administração. Então eu vou lá no meu currículo, escrevo objetivo, área de administração ou a vaga, se acaso você souber o nome da vaga. Adriana, e se eu for numa empresa e tem vaga para essas três vagas que eu tenho experiência, eu posso me candidatar para as três áreas? Até pode, tá? Não tem problema nenhum você se candidatar para as três vagas, desde que cada currículo esteja direcionado para a área. Mas a minha sugestão é você ver qual dessas três áreas você tem mais aptidão, mais competências, que te interessa mais. Porque assim você vai dar o seu melhor, você vai poder aproveitar melhor as suas competências, vai poder se desenvolver com mais propriedade. Estou desempregado, devo colocar no objetivo do currículo que estou à disposição da empresa? Talvez vocês fiquem chateados comigo, mas a resposta é não! Vamos usar a mesma lógica da resposta anterior. Se você coloca uma coisa dessas no currículo, mostra que você não tem foco e ainda mostra que você está desesperado. Eu já estive nessa situação, é difícil a gente ficar desempregado, mas isso não vai te ajudar, de verdade, confie em mim, tá? Então, coloca a área que você deseja, a área que você tem experiência. Se o currículo é o passaporte para você participar de processos seletivos numa empresa, o objetivo é a bússola.
Então, invista nisso, gente. Não fique contando historinha no objetivo. Ah, mas Adriana, como é que a pessoa vai ter certeza daquilo que eu sei fazer e daquilo que eu quero fazer? Os detalhes da sua vida profissional você vai contar na entrevista. O currículo tem que ter começo, meio e fim, de forma objetiva, estratégica e lógica. A próxima pergunta é muito semelhante a essa, mas em casos de transição de carreira, que é a seguinte: Adriana, estou mudando de carreira, estou mudando de país, eu devo colocar isso no objetivo? Tenho que explicar? Também não, pessoal. O objetivo é o que você quer profissionalmente. Você não precisa explicar no objetivo que você está mudando de carreira, que você quer uma nova oportunidade. Eu estou sendo repetitiva? Estou sendo repetitiva porque o objetivo é um conceito muito simples que, por alguma razão que eu ainda desconheço, as pessoas tornam extremamente complexo. Adriana, eu devo colocar a área de interesse ou a vaga ao qual estou me candidatando? Qual dos dois é o correto? Na verdade, os dois estão corretos, depende da situação, depende do contexto. Vamos supor que você viu uma vaga lá no site de emprego, no site da empresa, no LinkedIn, nas redes sociais, enfim. Aí daqui a pouco você vê aquela vaga, sabe? Aquela vaga que parece que foi feita para você. Você vai ir no seu currículo, vai lá e altera o objetivo para o nome da vaga que você quer se candidatar. Agora, se você ainda não sabe qual vaga você quer se candidatar, de repente um amigo, um familiar, um conhecido fala: dá o seu currículo para mim para eu levar lá para minha empresa, e você ainda não sabe muito bem qual será a vaga, aí você coloca a área de interesse. Os dois estão corretos. A única coisa, vamos pontuar aqui, é você escolher um ou outro. Eu quero muito me candidatar para vagas para um cargo superior. Eu devo colocar isso no objetivo? Sim, e eu vou explicar exatamente como. Vamos supor que hoje você é coordenador e você quer começar a participar de processos seletivos como gerente. Então você pode colocar sim no objetivo, gerente. O mais importante aqui é você saber estruturar seu currículo de forma bem estratégica e lógica para demonstrar que você já tem as competências necessárias para assumir um cargo de gerência. Aí vai entrar o resumo das qualificações, vai entrar as experiências, vai entrar os resultados obtidos, mas nós vamos falar detalhadamente de cada um desses tópicos nos próximos vídeos. Mas já tem isso em mente, tá? Mas não tem problema nenhum você colocar um cargo superior como objetivo se essa é a sua intenção. E a última pergunta, que na verdade é uma pergunta que você está se fazendo agora, porque eu estou lendo a sua mente, eu consigo ver vocês daí. Adriana, se eu não explicar no objetivo o que eu quero fazer, as minhas habilidades, o porquê de eu querer aquela vaga, não vão me contratar. Para responder esta pergunta, eu vou usar o meu celular e vou acessar o meu GPS. Vamos lá. GPS ligado, eu vou usar aqui o Google Maps, que é o meu preferido. Então, eu quero ir para um destino. Vamos escolher a Avenida Paulista. Vamos ver como que o GPS vai me direcionar. Olha o que o GPS me mostra. A Avenida Paulista. Agora vamos colocar um novo destino aqui. Estou à disposição e aberta a qualquer caminho que você achar que eu terei o um melhor aproveitamento. Vamos ver o que o GPS vai dizer. Olha só que coisa, ele disse que não encontrou. Será que agora eu consegui convencer vocês? Diz que sim, não seja assim. Brincadeira, gente, eu só quis fazer um charminho para vocês. Mas falando sério, vocês entenderam a lógica do objetivo dentro do currículo? Porque é exatamente o GPS, a bússola. Se eu coloco qualquer coisa de qualquer jeito, a probabilidade de eu não ser encaminhado para um processo seletivo é muito grande. Agora, quando eu sou assertivo, as chances de eu ser encaminhado para processos seletivos aumentam. Espero que esse vídeo tenha sido a luz no fim do túnel e ter respondido todas as dúvidas sobre o objetivo. Mas, se vocês ainda ficaram com dúvidas, deixa aqui nos comentários, eu vou fazer diferente. Eu vou printar os comentários, eu vou responder no meu Instagram, no Stories. O que vocês acham? Combinado? Então, primeiro, me siga no Instagram, tá aqui. E deixe seus comentários, suas dúvidas, que eu vou abrir um stories exclusivo
para responder esses comentários. Porque dessa forma eu vou conseguir atingir um número muito maior de pessoas e poder ajudá-las a sanar de uma vez por todas essas dúvidas. Combinado? Então esse vai ser o esquema para responder aqui os comentários. Fiquem ligados lá no meu Instagram. E se preparem, segurem-se nas cadeiras, porque, meu povo, porque na semana que vem vamos falar do segundo tópico, que também é tão polêmico quanto o objetivo, que é resumo das qualificações. Se inscreva então neste canal e compartilhe esse vídeo com amigos, familiares, com a galera toda. Conto com vocês, até o próximo vídeo, beijo imenso. Tchau!